De lugar, então eu preciso olhar para ela para saber que vocês estão já me olhando. Então, né, hoje o Sintonia vem com um assunto que eu amo. Me pergunta, eu sou feminista? Se olhar a mulher como um ser muito especial, olhar a mulher como aquela pessoa que faz acontecer, olhar a mulher que é engajada, que trabalha, que cuida dos filhos, que vai lá, estuda, que se informa e ainda ajuda ao próximo, eu sou feminista. Como imagino tantas de vocês, tantos de vocês que podem avaliar por esse ponto de vista. O Sintonia vem primando nesses últimos quatro anos, olha só, quatro anos, só por boas notícias e por assuntos da hora, do momento. O assunto que eu trago hoje é muito interessante porque existem algumas controvérsias, já que a gente percebe que a mulher vem a cada ano galgando mais e mais espaços. E o que acontece é que ela ainda não atingiu aquela igualdade que a gente gostaria, salarial, aquela igualdade de cargos? Quem vai falar sobre isso? Gente, uma pessoa que entende, uma pesquisadora da GV, vem contar para a gente exatamente essa disparidade, o que é que está acontecendo. Eu tenho comigo hoje uma querida, já que ela faz parte do grupo Mulheres do Brasil, depois nós vamos falar disso também. Que é a Lígia Pires Pinto, que vai dar um oi pra vocês e volta pra mim, Lígia. Oi, oi. Gente, fala se essa tela não tá linda. Olha a roupa que ela está. Ela, ela caprichou tanto que eu falei, nossa, eu devia ter vindo mais armada nesse programa a hoje, né? Parece. Você tá maravilhosa. Eu não posso vir mais ou menos do lado da Bete. A Bete tá sempre assim. Então. Não, você já é linda de cara lavada. Agora produzida. Hello, Imagina. hein? Gente, vamos começar a distribuir 100 aí, não? É, são seus olhos generosos. <laughs> então, gente, a Lígia. Ela é professora, pesquisadora, concursada desde 2003 na FGV e, como ela é doutora em Direito Empresarial pela USP, uhum. atualmente coordena o Centro de Pesquisa em Direito Gênero e Identidade da GV, foi coordenadora executiva do Centro de Pesquisas Aplicadas a Direito SP. O que, que é isso? Aí, Direito é da SP? Fundação, lá de ah, São Paulo, tá. de Direito. Ela tem artigos e livros na área de Direito Empresarial, governança corporativa, compliance de recursos humanos e, o que eu adoro falar. Ela faz parte do grupo Mulheres do Brasil. Ela é uma das líderes ou a líder, né, Não. do Comitê de Políticas Públicas, que é algo que nós vamos comentar daqui a pouco. E hoje ela veio falar com a gente. Ah, tem um detalhe aqui, hein? mãe da Raquel e da Vitória, é, fala o sim, oi lá. É o mais importante. <laughs> Nem me fale. É. é mesmo, né? Então ela veio falar pra gente a voz das mulheres nos espaços de poder. Quer traduzir essa frase porque ela tem que ficar pensando como que é isso aqui? como é que é isso aqui. É, enfim, é, você falou de feminismo, né? É, eu sou feminista, mas porque eu tenho plena dimensão de que esse conceito é, é, é simples e é, é o de igualdade de oportunidades entre homens e mulheres, né? Então, se alguém é contrário Uhum. A igualdade de oportunidades entre homens e mulheres. Então, essa pessoa não é feminista. Uhum. Poucas são as pessoas que não são, né? É, em favor é difícil, da igualdade né? de oportunidades. É, é porque, às vezes, a pessoa crê que, eventualmente, se uma pessoa é feminista, uhum. ela é, defende que homens e mulheres sejam iguais. Uhum. E não, uhum. né? É, Elas, eles são muito diferentes. São muito diferentes. <laughs> e, e respeitar essa diferença... É, primordial, inclusive para o feminismo, uhum. que nasceu em teoria, uhum. que, que é, Sutiã, mas tinha muito assim. Mas você sabe como nasceu? Nasceu nos Estados Unidos, é. É, com umas teóricas olhando para a experiência da mulher, como ela estava vivendo, o que, que ela estava tendo espaço para fazer, o que não estava tendo espaço para fazer. Uhum. E aí surge o feminismo de pessoas que falam assim: ó, oh, poxas, também quero eventualmente uhum. trabalhar, se eu quiser. Claro. Se eu não quiser, eu quero cuidar da minha família. Se o eu quiser... Vou trabalhar. Eu vou trabalhar Isso é de direito, né? né? Uhum. Fora. É porque, às vezes, a pessoa trabalha mais, mais. Uh, <laughs> e horrores... <laughs> em casa. Em casa. Uhum. Né? É, o que, obviamente, os dados que demonstram que mulheres trabalham mais que homens é, é. porque somam né, as horas de trabalho em casa... É esse tipo de pesquisa é. que você tem é. em mãos? Eu, eu, é, conta eu... um pouco... Eu tenho uh, alguns tipos de pesquisa. Né? Tá. Um deles, algumas delas, é, por exemplo, uh, pensando uh, esses espaços. Então, vamos voltar aos espaços de poder, Então, por exemplo, na política. Ui, é um, né? um ponto, né? Vamos enxergar. É, por quê? Porque a mulher é muitas vezes líder, líder comunitária, uhum. é, é arrimo de família, é, as políticas públicas muitas vezes são voltadas para a mulher, porque quem cuida da família é ela. Então, eu lembro do, da presidência antiga, só resolveu a questão da Bolsa Família quando tirou a titularidade dos homens e colocou a titularidade do cartão para a mulher. Ah, tá. Porque eles faziam pesquisa hum. e parte daqueles homens, por exemplo. Hum gastavam dinheiro com si próprios, ou é, no alcoolismo, tá. porque eram pessoas que estavam é, em ambientes muito desfavorecidos, tá. né? Então por serem marginalizados, então não é uma questão de homem é, do mal e mulher do bem, não, não. é? Não. Né? Uhum. Então assim... A, a gente quer agregar, né? E não separar. Mas nesses ambientes desfavorecidos, a mulher estava sendo a mãe a trabalhadora rural, a pessoa que estava cuidando dos filhos e ela precisava que aquele cartãozinho tivesse na mão dela. Sim. Então quando passou a estar na mão dela, é, foi ótimo para as crianças, por exemplo. Tá. Óbvio que há coisas, as as proporções é, <laughs> e há coisas boas e ruins, né? Porque por exemplo aumentou muito o número de divórcios das sertanejas. É mesmo, é, que interessante. Porque elas deixaram, uh, por exemplo, elas tinham uma espécie de uma uma simbiose dependente, simbiose. In, é, inclusive com, é, com violência, com ciclos de violência tá. incluídos, mas elas não tinham nenhuma liberdade financeira. Deus e é. aí a partir do momento que elas conseguem o cartão, comprar o leite do filho, hum, porque né, o cartão né? é a família, então o um empoderamento financeiro uhum. levou a uma liberdade desses seres humanos. Então quando a gente olha, por exemplo, políticas públicas ou o espaço da mulher na política. Uhum. É, ou, por exemplo, você disse que eu trabalho com compliance de recursos humanos. É, como é que a mulher se insere no mercado? Uhum. É, ela hoje em dia se insere bem? Mais ou menos. Uhum. Uh, a mulher negra não se insere muito bem ainda. Não tão bem? É. é se insere bem, mas é, a mulher branca tem é, muita, E aí, quer dizer, ser. existe a discriminação entre do homem para a mulher é. e existe da mulher branca para a mulher negra. Isso também é. acontece? Não é bem da mulher branca para a negra. É. É. Tem menos tem situações, oportunidades? Exato. Tem situações de desfavorecimento. Então, a, a gente olha que as mulheres, elas, por exemplo, entram é, menos em cargos mais bem remunerados, por exemplo. Né? E quando entro num carro bem remunerado não é a mesma uh, remuneração do antecessor se foi um homem? Eventualmente sim, normalmente sim. É. Mas o que eu digo assim dos cargos por que que uh, professora e enfermeira ganha mal? Por quê? Porque que eu falei professor A enfermeira A? Uhum. Porque que o engenheiro uhum. e o administrador de empresas na maioria das vezes ganha bem? Se você olhar a, a faculdade de engenharia, uhum. tem 80% de homens. Sim. Então, é uma... Meio monopólio é. masculino. É uma profissão masculina. Sim. Como ela é masculina, ela é bem vista pelo mundo uhum. e ela é valorizada e é uhum. bem remunerada. É, quando a gente entra numa escola, a gente vê que a maioria da, dos professores são mulheres. São, uhum. né? é, do, do gênero feminino. E aí... Uh, essa profissão hoje em dia no Brasil até porque é um país bastante machista ah. é muito mal remunerada né É verdade então assim, e não é isso há dados comprovando que existe uma é, segregação profissional uhum. né que esses clusters de boa remuneração ou má remuneração então ok as mulheres não entram em todos os espaços uhum. então por isso que você comentou aqui né as mulheres se inseriram mas elas não ascendem né é, é um comentário dela que eu achei muito bonita essa essa frase aqui, as mulheres se inseriram, mas não acendem. Com esse. É. Se. É. E na política formal também, poucas é. mulheres. É. Você percebe agora, teve uma pequena renovação com o lado feminino, mas não o suficiente, né? É, é porque assim, né? A, a mídia coloca por vezes, é. É, até talvez para incentivar, não sei qual que é a intenção. É. Né? Agora é a vez delas. Elas estão. como uhum. Fala-se muito. Né? Mas Hoje é muito mais papo do é. que a realidade. Então <laughs> a gente viu muito na mídia, houve um, um aumento de 51% na Câmara, hum. houve um aumento de 35% Real? nas Assembleias. Mas pensa uma coisa, ah. se, se só havia 9, pense em termos de número, de incidência, tá. quando você passa a ter 14, uhum. ficou 50% maior. Só é, que mas, que de mas é, 14. Que, é é pouquíssimo. entendeu? <laughs> que é quase nada. É verdade. Né? A gente olha muitas vezes até no trabalho do Mulheres do Brasil a gente Isso realiza que uma de e nós vamos conversar com deputados, senadores, deputadas, senadoras, entregar nossos posicionamentos, entregar eventualmente uh, minutas de projeto de lei que nós hum. é, achamos que é importante uhum. é, para tutela das mulheres e de temas que não necessariamente são atinentes às mulheres. Então a gente pode simplesmente estar falando de saúde, uhum. mas é a que voz, é geral. a voz da mulher falando sobre saúde. Saúde. Por quê? Uma coisa, Beth, A gente sobe, vamos olhar lá em cima do plenário, vamos. Hum. E a gente quer sempre passar por esse momento. E a gente olha lá de cima e a gente só vê terno preto, homens. cabecinha branca. Existe uma segregação uh, geracional e, e, e de gênero muito grande naquele espaço. Sem dúvida. Então quem formula as nossas leis. leis. São homens, né? Eu queria fazer um parênteses. Nós começamos, já, ela caiu direto falando do Mulheres do Brasil, é, que é o seguinte: Foi sem querer. O, o não, é que está no, no, no sangue, né? É. O grupo Mulheres do Brasil, aqui eu poderia ficar falando horas, tenho trazido muita gente do grupo, ele foi. Uh, ele começou com 40 mulheres, capitaneado pela Luiz Helena Trajano, Chico oxone Sônia Rez e outras mulheres poderosas que acharam assim: se a sociedade civil não se mobilizar, nada vai acontecer. Pura verdade. Hoje nós somos 28 mil mulheres e ela está agora falando de um dos comitês, que são 18 comitês já? São é. 18 comitês. Tem saúde, educação, igualdade racial, combate à violência. Tudo que você imaginar que não está andando no Brasil, o grupo Mulheres do Brasil já tem um comitê, já tem gente trabalhando. O dela, ela é líder do. Políticas partidárias. Políticas públicas. Políticas públicas. E o que acontece com esse grupo? Elas elaboram lá um parecer, monto. Brasília, inclusive, eu fui Deus a Brasília é. na época do distritão, não tinha é. 10 mil assinaturas e o é. distritão não passou por conta da atuação do Grupo Mulheres do Brasil de políticas públicas. Isso é, gente, fantástico. E você que ainda não faz parte, faça parte. É e você importante. conta. Hashtag você conta é só entrar. Grupo Mulheres do Brasil.org.br. Daqui a pouco, nós duas vamos sair daqui. É. Vamos ao Santander JK onde o quarto andar foi preparado há mais de ano para nos receber, e a nossa querida Luiz Helena leva sempre um palestrante é. para dar o seu recado, tipo assim, Carmen Lúcia do Supremo, é. lembra mais quem mais? O presidente do Google, o Fábio Coelho. É. Hoje o que que a gente tem? Você sabe? Hoje na verdade hoje é a Maria, a da, Maria Penha, da Penha. hoje nós vamos falar do combate à violência. Então é. quando você faz, se engaja num projeto com, uh, como Mulheres do Brasil, você tem um, assim, você sente no coração que você está fazendo algo, não só pelo seu país, mas pelo seu meio, não é? E eu tive o prazer hoje de tá estar com a Lígia aqui, que cuida exatamente de uma área que a mulher não tem espaço, é. que é de políticas públicas. O que, que é que atualmente o Mulheres do Brasil está elaborando com relação a isso? Não sei nem se está aqui essa pergunta, mas tudo bem. Não está, mas não faz mal, né? Há é. é, algumas frentes é, de atuação, porque isso é um aprendizado que eu, você falou, né? quem começou o grupo, né? Algumas mulheres que tinham muita certeza de que elas faziam diferença na sociedade Sim. e trabalhavam muito por isso, né? Uhum. Então, eu, eu, eu imagino que elas tenham pensado, vamos dizer uhum. para essa mulherada que elas podem mudar alguma coisa, claro. né? Claro! É, mas uh, a gente sempre pensou, nós temos que ser muito democráticas e inclusivas. Porque há diversos outros grupos, uh, mas uh, por vezes assim, ó, nós defendemos as... Feministas, nós defendemos as evangélicas, uhum. né? Nós defendemos o Brasil. Sim. Pela... Acima de tudo, a gente quer o bem do Brasil, é? né? De forma suprapartidária. Tá. Né? Aliás, não pode falar de política no Mulheres do Brasil. Pode Vamos falar de política, tudo. mas não pode falar de política partidária. Poli... Exato, é. não tem partido. Se você é. chegar lá falando que você é de partido tal. Tá fora, né? É, é isso. Você pode conversar sobre. Uhum. Né? O que você não pode é tomar posicionamentos polarizados. Uhum. Então. Defender uma ala ou outra, né? né? Lígia, tenho algum tipo de simpatia por uma ideologia partidária, eu guardo para mim claro. e falo em termos conceituais e de troca naquele ambiente. E vocês se reúnem todo mês para falar remote. Uhum. Então, é, qual a questão? Se, se é um espaço democrático, se a gente quer falar pela voz da mulher, olha o Brasilzão. Uhum. Né? A gente tem que falar com as mulheres rendeiras do sertão. Então, uhum. A gente tem que trazer as mulheres do sul, as mulheres de Santa Catarina que são engajadas, as mulheres são, de é. Brasília, eh, os diversos segmentos da sociedade, uhum. eh, pessoas. Diversidade têm, total, né? Mais ou menos escolaridade, mais ou menos eh, possibilidade econômica. Então a gente quer trazer todas essas pessoas. Para dentro, e, e é uma busca, uhum. né? Ascendência étnica, né? Então, queremos ser coloridas. Sim, é? e a gente tem um objetivo, que é. é chegar a 100 mil, só que agora já está mudando para 200 mil. É. Porque assim, sonhar alto não, é. custa, nada. não custa nada. E sonhar não. bem dá o mesmo trabalho de sonhar mal. Então vamos chegar a 200 é. mil mulheres e quando tiver que aprovar uma lei no Congresso, a gente chega Sim. lá com aquelas 200 é, mil. E não vai aumentar o salário de deputado e senador e a gente vai lutar para melhorar o Brasil. Não é contra os homens. Sem não é? é. Ah, Maria, eu começo a falar disso. A gente e, fica e, até é, a gente meio fica, braba, assim, né? E não posso bater aqui, senão vai atrapalhar lá Bom, você eu é a te favor. Falar uma de... coisinha, Fale. Só. Se, a gente, se nós somos é, democráticas, então Sim. a gente tem que ter diversos tipos de trabalho. Porque tem gente que vai adorar fazer esse trabalho de advocace. Então, por exemplo, a Beth chega lá no Congresso com muita desenvoltura. Pra conversar sobre o que quer que você dê na mão dela. Bet. Pode <laughs> né? dar na minha então mão. Elas, é, dá, você explica. Esse aqui. Ah, pois não. Chá comigo. É. Né? Então, assim, ela vai virar <laughs> voto de todo mundo, vai ser uma coisa assim, né? Eu vendo então... uma fábrica de sorvete no Alasca. Exato. Exato. Então, é, há mulheres que não estão confortáveis com isso. Não. Né? Né? Ou que não. Não se enxergam nesse trabalho. Então, eh, a gente faz trabalhos, por exemplo, de educação cidadã em escolas. Ah, né? que bacana. Então, ao mesmo tempo que a gente está ali trabalhando, tem um, um grupo de trabalho por mais mulheres na política. Uhum. Então. Vocês que, incentivam que mulheres. A gente nós monitoramos eh, todas as eleições, uhum. eh, até para comprovar, Ah, é, isso né? foi bom, né? A gente comprova que essa uhum. história que estão dizendo, de que existe um laranjal, que todas as mulheres são é, laranjas candidatas. Ah, pode dizer todas não, né? Não, não é verdade. Uhum. É, existia uma cota para mulheres. Uhum. É isso que eu queria ah. saber agora, da, da cota para mulheres na política. Então, Fala existia sobre isso. essa cota, é, Ela de 30% para candidatas. Não preleitas, então não, há, não existe uma reserva de assentos. Tá. Existe uma reserva de candidaturas para que as pessoas possam concorrer. Porque elas nem podiam concorrer. A questão é que eles colocavam pessoas. na secretária. Sem, a caseira, caseira, sem Sem propriedade para que Pessoas né? que eram Expedite, subordinadas né? deles uhum. e que eles pegavam o um documento e, por vezes, colocavam e cumpriam a cota. Tá. É, isso acontecia. Não era todas, pelo contrário, sei lá, uhum. devia ser no máximo uns Uns 30% delas. Tá. E aí, enfim, via-se que essa cota ela não era respeitada. Uh, e aí o TSE, de repente, a pedido uhum. das mulheres e o Mulheres do Brasil teve. Ah, o Mulheres do Brasil foi lá, chegando junto, não foi? Participação nessa moção, não foi uma moção só do, do Mulheres do Brasil, diversas entidades uhum. perante o Tribunal Superior Eleitoral, falou, olha, se existe uma reserva de... Espaço, hum. vocês peguem o fundo partidário uh, para financiar as campanhas e façam também esses 30% e para as campanhas das mulheres. O mínimo, né? Pra Porque fazer. havia na lei 5%. Hum. Nossa! E mesmo assim eles ficavam brabos. Quer dizer, mas tem que cumprir cota de 5%. Pois é! Claro! 95% para as candidaturas mas, masculinas, masculinas e 5% para as é, candidaturas. É o mínimo. É, é aquela coisa que é eu falo. Que é o razoável, é. né? Porque, por exemplo, sem financiamento, sem capacitação, sem a pessoa, por exemplo, ter uh, um flyer ainda que eletrônico da sua pauta para poder uh, conversar nas uhum. ruas, para poder conversar na internet. Você é tem um suporte financeiro para essa isso, campanha não. acabando sendo medíocre, né? Uhum, é quando ela não tem esse suporte. Uh, não que não exista campanhas masculinas, medíocres, adversas, né? Aliás, eu diria que a maioria, mas isso é um problema de Brasil. Uh -huh. né? Campanhas medíocres uh -huh. de homens e de mulheres. Uh, então, eles colocavam as mulheres, mas não queriam financiar essas campanhas. Uh -huh. Não queriam preparar. Eles uh -huh. não apoiavam de fato. Uh -huh. E aí... Uh, é mais seguração, é, né? É. Aí, pelo TSE, eles foram obrigados a reservar 30%. 30%. Óbvio que como são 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 caciques daqueles partidos são pessoas que uh, mandam na política brasileira que detêm o poder então uh, eles sempre acabam uh, acomodando as coisas e, e não cumprindo exatamente, exatamente então acontecer. nós podemos eu vou te dar um exemplo uh, você notou que diversos candidatos à presidência homens tiveram Sim. vice uh, mulher, né? Sim. então eu vejo Ciro eu vejo Haddad tá. né? uh, Obviamente que eles tinham uma questão mercadológica, de né? sim. marketing. É uma jogada de marketing, é? porque atrai o voto feminino. É. Mas, uh, por exemplo, eles pegavam desse 30% e traziam ah, para a campanha ah, deles. Ah, não. Sim. Não é para a campanha presidencial. É. é porque a minha vice é mulher. Ah, Entendeu? É. Entendi. Daí mistura, tu ficava tudo junto misturado. E então cam... o então, os... dinheiro não é para a campanha do Ciro. É porque a, a vice dele, que nem... Aham, né? uhum, entendi, entendi. Não está, é, é, com a visibilidade que tem ele ali concorrendo... É, é mulher. Então assim é. E daí eles... para deputado, senador acaba não indo é, a não verba. Exato. Ou eles fazem, por exemplo, uh, Santino casado. Uhum. Então colocam um homem e uma mulher. Que ok, né? Mas se fosse para que houvesse, vamos supor uma pauta de educação dividida por um homem e uma mulher daquele partido uhum. uh, que pensa uh, a educação em tempo integral no Brasil. Uhum. Que bárbaro. Né? Sim, acho, é, eu acho até uma salvação. Né? Mas, se você vê que é um homem que tem visibilidade, pauta, e aquela mulher uh, não, hum? ela, é, ela, é, ela é um totem, uhum. uh, então você vê que é apenas para pegar o dinheirinho do santinho. Entendi. Então, Entendi. há coisas assim. Que há para corrigir, né? É, algumas mulheres uh, se colocaram de forma forte. Uh, por exemplo. Essas que foram eleitas agora? É. Essa tábata, eu votei nela. A ela tá da saindo Bárbara. bem, não está? E ela é mulher do e Brasil. Te, né? é mulher do... Ai, é. que legal, ela é menina quase do faz... é, Eu ela não, não sei menina. se ela é. Uh registrada, então, é. mas ela é muito próxima nossa e, e é. ela é, já esteve conosco muitas vezes, quando é, nós é, nossa, essa ponte vamos, é, é, é fantástica ela, ela é uma, uma mulher, menina uhum. né, ela tatuante né? tem uma outra é também mulher. que outro dia eu esqueci o nome que tava, eu vi um parecer dela lá naquele depoimento do Moro, que ela se saiu muito bem Falei, nossa, a gente precisa ter umas 10 dessas, é, né tá, tipo, não sei, mas assim, as mulheres que estão lá normalmente é. É, são bastante boas, uhum. é, algumas que não são, mas assim vê se por quê. Né? Então é, a gente aquele homem é, Eduardo Cunha, hum. é, ele foi afastado da política, mas ele é um homem que tem muito poder no partido. Então, a filha dele tá lá. foi colocada. Né? E, e assim, não necessariamente porque tem vocação política e, e, e não se elegeu necessariamente porque ela estava nas ruas como líder comunitária, uhum. mas, mas eventualmente pelo por sobrenome. Um, um capital político do pai. Sim. Né? Isso às vezes acontece de uma forma boa. Uhum. Né? Um não pai, que é uma ruim, filha, né? e um, uhum. é, né? uma mãe, um filho. E as, o capital político muitas vezes é passado é adiante uh, de forma legal e legítima, uhum. mas por vezes não, né? Então, uhum. quando a gente observa, por isso que a gente fala de olhar muito as eleições de perto. A gente faz monitoramento. A gente tem uh, uma plataforma em que as pessoas que querem votar numa mulher conseguem entrar e saber nessa plataforma do... digital, uhum. ver qual é a pauta, quem é aquela mulher. Uhum. Uh, dados E de isso está disponível é, agora, a cada, não, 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 a cada eleição a gente. Então, quando for a próxima eleição, nós vamos fazer isso aqui no programa, ótimo. porque mais e mais mulheres precisam estar monitorando, sim. Uhum. Não é isso. Que, eu acho que sim. se cada um fizer um pouquinho, é. nós vamos melhorar esse país, não? Sem não. dúvida. E ó, o Brasil tá na mão das mulheres. Se você se engajar, se você fizer parte, se você for lá, tem que sair da zona de conforto, né? Exato. Ah, essa, a, a mulheres do Brasil, a gente já tem uma casa, mulheres do Brasil. Vocês não têm ideia o é um movimento de reuniões de cada comitê. É comitê são os 18. É. Nós já estamos em 40 núcleos no Brasil. Eu preciso perguntar, porque é cada isso? vez que eu converso já mudou. mudou. Em quantos países? Ah, e aí já, já Seis países. Então, e agora em, França, em outubro, é, e, oh, em outubro vai ser lançado na Inglaterra. Ah, sim. Sim, que a Luiz Helena, a Luiz Helena tá já convidando a gente para ir. E tem Estados pra... Unidos, mas às vezes até dentro dos Estados Unidos tem no Tem, Ior, mais, de um, tem mais de um núcleo. Um é. um então, gente, está se transformando num movimento mundial em prol de uma nação melhor. Mas veja, são mulheres no exterior, mas que são brasileiras. Uh -huh. né? Então elas têm outra voz. Elas uhum. têm outra visão. Então, como. Não, nós vamos ouvir a voz da mulher brasileira, uhum. seja ela qual for. E né? elas se e reúnem é por isso, lá, exato. porque a gente tem um sistema de workplace é. que hoje, por exemplo, vai estar. A nossa reunião no Santander vai estar sendo. Passada para é. o mundo inteiro que estiver lá acompanhando. Então as ações do Mulheres do Brasil estão em aberto. Está é. tudo lá, se acompanha e fica para sempre, né? Sem dúvida. Essa, é. por exemplo, essa entrevista vai ficar lá também. Oba. É? Ok. Muito bem. Ah, ah, nós estamos falando da política suprapartidária que você acabou de dizer. Eu sei que você é uma pessoa ocupada. Imagina. Mãe de duas meninas, hum. vários trabalhos. E o que, que leva você a se dedicar tanto nessa área da política dentro do Grupo Mulheres do Brasil? Qual é o seu. Ikigai, como diria o Chico, é, né? É. A Diego fala tanto do Ikigai. Como você considera o seu Ikigai com relação a isso? Gente do céu. Pergunta difícil. Pergunta difícil. E que eu, eu acho que nesse lance da, da gente ter essa vida de ficar equilibrando pratinhos, né? É. É, por vezes a gente não para para, né, pensar em si mesmo, né? Pensar num, mas é, sem dúvida que eu não tenho propósito pessoal Uh, nenhum, né? eu, uh, no sentido de que eu não vou me beneficiar desse trabalho diretamente uhum. apenas como cidadã. Uhum. Né? Eu, eu não sou candidata a nem, nenhum um cargo, cargo. Uh, pelo contrário, eu, eu sou acadêmica, uh, por vezes até né, realizo uhum. alguns trabalhos de consultoria, mas é, enfim, eu sou principalmente acadêmica. Mas você, você mergulhou de cabeça e nesse, é, nesse mas comitê. É tá, não, né? não foi um mergulho, eu, eu, eu estava lá. E as demandas começaram a, a surgir. Hoje uhum. em dia, inclusive, além dessa liderança do, do comitê, eh, a Luísa me convidou para eh, ocupar uma diretoria de advocacy, que é esse trabalho... O que, que é isso? Então, advocacy, então. Que é uma palavra chique, é, é, advocacy. É, advocacy. Desculpa a minha é, ignorância, mas imagina, gente também não sabe. é uma espécie de lobby legítimo, é uma espécie de representação de interesses ah, tá. é, perante, por exemplo, o governo, tá. perante os órgãos legislativos. Não precisa ser advogado. Não, Tá, eu achei que era por exemplo muitas não muitas é? organizações ah. de terceiro setor realizam advocacia então uh, o pequeno aprendiz uh, né eu vejo a, a Rob lá realizando esse trabalho uh, fala uh, a Childhood a Ana uh, Drummond com, a, com o apoio da Rainha da Suécia né com a, a Malak mulheres que realizam ah. a defesa da, da da menina na, na primeira infância e, e contra a exploração sexual infantil, uhum. então elas por vezes estão realizando uma ação, tô lembrando uma é, perante os caminhoneiros do Brasil, tá, ok? Às vezes elas precisam conversar com o governo, tá. né? Então aí elas vão é, ou com o legislativo. E você seria uma interface para isso? Então quando a pessoa, quando a entidade Está realizando esse trabalho, hum. né? de fazer realmente essa interface que você está mencionando, uhum. é, de intermediação, de diálogo, de uhum. representação da Abrir mulher. Abrir uma porta. É, uhum. Perante esse poder público, que é levar os nossos interesses lá e conversar, tá. ela está realizando esse advocacy. Ah, que interessante. Então, só que, assim, há protocolos, há espaços, há aprendizado a ser feito. Então, falou: não, vamos fazer uhum. esse uma negócio de forma um pouquinho mais estruturada em termos de método. Então. Ela me pediu para ocupar esse espaço e eu fui vai. feliz. Mas veja, eu estava lá do nada. Uhum. A Luiz Helena me conheceu, eu estava dando uma palestra sobre conselhos de administração. Você mulheres... nem conhecia mulher do Brasil? Não. Ah. Mas ela tinha acabado de ser constituído Sim, sim. Então... É, eu estou lá desde que eram 80 mulheres. Você também. Né? Você também é, pra, eu tá não mesmo, era na casa da... É. Mas eu sempre te vi. É e mesmo? Eu, se, eu sempre te acompanhei. Né? Ah, que... Muita admiração por você. Ah, obrigada. E a, é. a recíproca é verdadeira. E aí, uh, eu estava... Eu, eu, eu Fazendo essa palestra sobre espaço da mulher em conselhos de administração de uma pesquisa, você veja outra pesquisa, uhum. né? São diversos os temas, é difícil quando você diga, Lígia, conte um pouquinho que pesquisa é essa que você faz. Uhum. São diversas, né? A, a, a depender do momento, a gente busca uhum. um, um nó para desvendar, né? Uhum. Então, nesse momento, eu estava. É, nunca ninguém tinha contado quantas mulheres estavam lá, é, ah. quais empresas eram. Ah, quando elas estão lá, a empresa é familiar. Entendi. Quando elas não estão é esse tipo de trabalho que você faz de pesquisa. Lá posso dentro. fazer. Um, esse era quantitativo. É um bus, mas sim. eu faço às vezes qualitativo, né? Então ah, tipo converso com as pessoas, vejo qual o discurso. Então dela. você já estava nesse meio de trabalhar, eu a tava, parte feminina. Já estava, é, quer dizer cai no colo, é. no, o universo está te olhando, minha, ela vai, ele vai te dar aquilo que você tem, é. que você tem expertise, né? Exato. E aí teve um projeto de lei sobre isso. Uhum. É, e eu fui chamada uh, com um colega que se chama Alexandre de Michele a falar sobre isso no Senado. Nossa. E aí, essa vez que eu encontrei a Luiz Helena nessa um, me perdoa nessa palestra hum. e a, essa vez que eu encontrei no Senado a, Mar, a Maria Luísa, que gostava muito dessa temática de cotas. Elas começaram vamos se unir. Você não quer ir lá naquele Mulheres do Brasil? Hum. A Luiz Helena fazia reunião de, de, de conselho de mulheres hum. na casa dela, pois é, né? é na sala, né? Então hum. assim é, e, e as coisas iam tomando forma, é, iam surgindo as demandas. E mulheres como nós, a gente não, não tem parada. Não, e aí, tem, não tem parada. <laughs> tem a parte boa, mas tem a parte ruim também, que a gente vive cansada, né? É. Mas, é, você falou assim, e existe algo dentro que eu estou tentando delimitar, que eu não sei, que é esse propósito de olhar pelo outro? É... Não foi uma coisa pensada. Não? Foi uma coisa que veio. E eu queria acrescentar uma coisa aqui que meu pai me ensinou. Quando você tiver que pedir alguma coisa para alguém, pede para alguém ocupado, porque se você pedir <laughs> para alguém que não faz nada, para fazer algo para você ou por você, Vai falar assim, hum, não consigo, não dá tempo. É ou não é? é Quanto eu... mais ocupado a gente é, mais a gente dá conta. Você percebe essa menina aqui, as coisas que eu faço, essa turma que tá no Mulheres do Brasil, todas elas têm o seu empreendedorismo, ah. os seus startups, as suas atividades, os seus filhos. E, no entanto, nós estamos lá, agindo. Exato. Não é? Você sabe que é uma. Eu tenho perguntas... um chefe que fala isso. É, eu dou risada. Ele, fala, ele, ele usa isso contra mim, né? Não é? Ele fica é sempre... que, é que né, o chefe o chefe é, é ah. um homem que eu considero chefe e sempre vai ser é, se chama Antônio Angarita ah, é um homem então de, pensando de aí uma homenagem 92 ele. anos como tá lá professor fundador da tá administração lá? de empresas da, da Fundação Getúlio Vargas do que direito espetáculo e tá nativa altamente pensante ele escreveu um livro há pouco é, uhum. então assim e ele fala isso Ai, filha, eu sei que você está ocupada, do jeito que ele me chama de. É. Mas sabe o que é? Quando a gente quer que faz, que, que dá conta, é, a gente pede para o É isso <laughs> aí. Ah, muito Escreve, obrigado. porque isso é uma coisa muito importante. Seu pai era muito sábio. O Lígia, é impressionante. As pessoas que eu trago aqui, assim, sempre eu fico com aquele gosto de quero mais, hum. eu queria saber mais coisas, mas a gente tem um horário. Ah. Então, antes da gente se despedir, eu queria duas coisas. Uma, que você, que já começamos a falar, sinto que você está na sua missão. Você também sente isso? Sinto. Que é, a, o Mulheres do Brasil veio. Corroborar aquela, aquele anseio que a gente tinha lá no fundo de fazer algo é. pelo nosso próximo. E fazendo pelo nosso próximo, nós não estamos fazendo pra gente? Sem dúvida. Seus filhos, tá Pelas preparando... minhas filhas, Eu tenho muito você. Eu tá falando pelo Brasil. Você estava falando por quê? Eu, eu, eu tava visualizando um pouco a minha fala. Que idade que elas têm? E é uma 5, uma 9. Como elas chamam? Raquel e Vitória. Pode mandar beijo. Beijo, ah, Raquel, que lindo. Um beijo, queca, beija, bique. Que linda. E, e, e eu as visualizei, eu, eu tive a imagem delas. Elas estão se preparando para é, um Brasil melhor. Sem dúvida. E se você tivesse que deixar uma mensagem, não só para as mulheres, pode ser para os homens também, o que, hum. que você diria? Ela com as perguntas difíceis. Não, ah, primeiro que nós vamos tirar essa palavra difícil do nosso vocabulário. <laughs> Lembro ah, que eu comecei isso aqui. É, aqui. É, é. Como seria trocar a palavra difícil por desafio? É que eu não tenho medo do difícil. Você não tem. Não. Então, pronto, ela, gente. Eu, ainda eu brinco. É. A Heloísa, que trabalha comigo, que é uma menina maravilhosa. Eu falo menina porque ela é super novinha, mas é uma é. cabeça é. maravilhosa. Falou, ó, é difícil? Você me dá. Se é impossível, você me dá cinco minutinhos. Que <laughs> daí eu consigo. É brincadeira, mas é. não é. Porque assim, eu posso não conseguir, mas hum. eu tento de forma guerrida. Claro, e não né? tem aquela frase que fala assim. Poxa, não avisaram que era impossível? A pessoa foi lá e fez. Exato. Não é? Exato. Então tem sempre que crer que a gente vai conseguir. Manda uma mensagem para a mulherada que está nos ouvindo, para as mulheres do Brasil. Não precisa ser um tratado de tordezinha, mas pode Exato. ser uma mensagem básica. Não, eu estou é, tentando pensar aqui, é, roubar um pouco uma frase de um homem que é, chama Boa Ventura de Souza Santos, que é um português. É hum. até bom que é um, um homem falando, né? De não não, não estar... é? Tá vendo? É, falando que a gente precisa lutar não é exatamente os termos mas a gente precisa lutar pela igualdade é, quando ela não se faz presente né igualdade de oportunidades e, e também defender as diferenças quando elas nos constituem então se eu uh, ser mulher me constitui uh, eu vou lutar por essa diferença né de, de ser mulher então eu, eu tenho útero eu te, eu eu sou mãe uhum. e eu preciso ser tratada com algumas diferenças. É. Minha sim, voz sim. precisa ser ouvida Entendi. quando aquele ó, aqueles homens de terno preto de cabecinha branca estiverem lá, lá no congresso. Né? Eles podem nos representar e ter uhum. interlocução conosco, mas nós queremos nos enxergar nesse espaço. Nesse né? espaço. Então queria convocar homens e mulheres é, e principalmente né brancos e negros tipo para que é, estejam nessa luta por igualdade de oportunidades e, e por defesa das nossas dirença, diferenças que nos constituem. Né? Então, olhar para a mulher negra com mais cuidado, né? é, é porque elas enfrentam uma diferença que as constitui é, e que eu só aprendi convivendo com essas amigas no ambiente do Mulheres do Brasil. Eu estava no meu ambiente privilegiado de menina branca que estudava num colégio bacaninha de São Paulo e eu fui elogiada dessa amizade. E eu não as enxergava direito. Eu achava que eu enxergava, enxergava, porque eu era uma, eu sempre fui uma pessoa que tinha amor dentro de mim e não preconceito. Isso é uma coisa que é, é importante. Crescimento cristão passado pelo meu pai pela minha mãe, olhar para o outro, né, com amor. É, mas é, há alguns olhares que às vezes a gente não tem e que quando a gente para para se doar para o outro e, e, e frequenta ambientes como esse, como por é exemplo, a gente, perceber, temos, né? a gente passa, a gente tem aprendizado. Aprendizado. Gente, ela falando, ó meu olho, não tá, começando a chorar aqui, você falou tão não, lindo! Imagina, imagina, Lindo, lindo, lindo. Imagina. Ó, super grata de você ter vindo somar aqui ao Sintonia. Obrigada. Que a gente tá aqui representando o Grupo Mulheres do Brasil, que se você não faz parte, vai conhecer. Que é, é importante. Um é importante fazer parte, né Lígia? Isso a nossa presidente diz, né, a Luiz Helena, ela diz, é, nós temos força porque somos mulheres fortes. Uhum. Mas... Juntas somos mais fortes. Exato. Mas, uh, o número faz diferença, uhum. né? Nós estarmos em muitas... É, hoje em dia, já abre o ouvido de algumas escutas que não estavam abertas. Não está, uhum. né? Então, por isso que... Você assim, assim, ah, as malucas sonham com 200 mil. Mas elas sonharam com 10 ah, mil. Então, começamos com 40? Com 20, mas elas... Pensa que a Liselena é a Liz A Sônia é a Sônia. A Sônia. Sônia. É. A Chico, a Chico. Então elas não sonham só, elas sonham e põem meta. Uh -huh, é. Elas vão lá e fazem. E, e ai de você se não cumprir a meta. É, é verdade. Então não dá não pra bobear com as três, três então. Exato. <laughs> Esses sonhos delas eu tenho certeza que você não atingidos. Porque a gente 100 vai não é o muito. nosso target. Mas é. que, o que, que impede que a gente chegue a 200 não, mil? Nada. Nada. É, só, é uma o questão de tempo com você. Então eu falo tchauzinho que nós já estamos indo. Tchau, muito hum. obrigada. Obrigada por me trazer aqui. Nossa, mas foi... Ah, eu queria que você. Ó, esse aqui. Oba, ele mentira. é autoral, tá? Fala da mulher que luta, que ouse, que vence. Coisa linda. Da mulher calada, contida, danada, da vida. Ou esse aqui, que foi quando eu resolvi cantar depois dos 50 anos. Linda. Porque você assim, toca piano também? Todos, né? Com a minha banda. Você escolhe qual você quer, porque assim, não existe limite para Ai, o Deus. sonho, não é? É. A gente pode sonhar sim e depois realizar. Ver. Tá ótimo. Eba. Então, gente. Até a semana que vem e é temos sim. mais surpresas de mulheres do Brasil logo em breve que eu fechei hoje. O Babi. Obrigado pela sua audiência. Até mais.